Tudo bom? Assalamu alaikum. Eu sou o Brisa Sócio e esse é mais um Momento Leitura. Estou de protegida, mas eu estou em casa, então não preciso usar protetor, né? Então vamos lá. Estou aqui com esta linda música, veja! Melodic Celtic Fantasy, Royalty Free Music. Pelo menos é o que diz aqui nesse vídeo, tá? E eu estou aqui com um texto para as crianças. Isso, a água da vida. Deixa eu só abaixar um pouco o som. A água da vida. Então vamos ver do que se trata. Saúde, em primeiro lugar, né? Muita saúde a todos. Um conto de fadas dos irmãos Grimm. Então vamos lá. Houve uma vez um rei muito generoso que vivia feliz e tranquilo em seu reino. Ele era generoso e vivia feliz em seu reino. Um belo dia, adoeceu gravemente e ninguém tinha esperanças de que escapasse. Ele tinha 3 filhos, os quais estavam deveras consternados, vendo que o estado do pai piorava dia a dia. Encontravam-se eles no jardim do castelo a chorar, e de repente viram surgir à sua frente um velho de aspecto venerável, que indagou a causa de tamanha tristeza. Disseram-lhe que estava aflitos porque o pai estava gravemente enfermo e os médicos já não tinham esperança de o salvar. O velho então disse-lhe: "Eu conheço um remédio muito eficaz que poderá curá-lo. É a famosa água da vida." A famosa água da vida. Mas é muito difícil obtê-la. O filho mais velho disse: "Hei de encontrá-la, custe o que custar." Dirigiu-se imediatamente aos aposentos do rei, expôs-lhe o caso e pediu permissão para ir em busca dessa água, a única coisa que poderia salvá-lo. "Não", disse o rei, "sei bem que essa água maravilhosa existe, mas há tantos perigos a vencer antes de chegar à fonte, que prefiro morrer a ver um filho meu correndo esses riscos." O príncipe, porém, insistiu tanto que o pai acabou por consentir. Em seu íntimo, o príncipe ia pensando: "Se conseguir a água, tornar-me-ei o filho predileto e assim herdarei o trono." Partiu, pois, montado em rápido corcel na direção indicada pelo velho. Após alguns dias de viagem, ao atravessar uma floresta, viu um anão mal vestido, que o chamou perguntando: "Aonde vai com tanta pressa? Que tens tu com isso?" "O múnculo ridículo", respondeu ativamente o príncipe, sem deter o cavalo, "não é da sua conta." O príncipe falou pro anão, né? O anãozinho ofereceu-se e rogou-lhe uma praga.
mais tarde, o príncipe viu-se entalado entre duas barrancas. Quanto mais andava, mais se estreitava o caminho. Até que, tendo-se o atalho apertado demais, não pôde mais avançar, nem recuar, nem voltar o cavalo, nem descer. Ficou ali, aprisionado, sofrendo, fome e sede, mas sem morrer. O rei aguardou sua volta durante muitos dias, mas em vão. O segundo filho, julgando que o irmão tivesse morrido, ficou contentíssimo, pois assim seria ele o herdeiro do trono. Foi ter com o pai e pediu-lhe permissão para ir em busca da água viva. Aliás, da água da viva, da vida, desculpa. A água da vida, tá? O rei respondeu o mesmo que havia respondido ao primeiro. Por fim, ante a insistência do rapaz, acabou cedendo. O segundo príncipe, então, montou a cavalo. Deixa eu virar aqui um pouquinho. Confortável. Bom, então, continuando aqui, ó. Então ele montou a cavalo, onde estou? O segundo príncipe então montou a cavalo e seguiu pelo mesmo caminho. Após alguns dias, quando atravessava a floresta, surgiu-lhe um anão mal vestido, que lhe dirigiu a mesma pergunta: para onde vais com tanta pressa? Gente, pedaço de gente, sai da minha frente, se não queres que te espezinhe com o meu cavalo. O anão afastou-se e roubou-lhe a mesma praga que o primeiro, que é o primeiro, né, o irmão dele mais velho. Assim, o príncipe acabou entalado nas barrancas como outro irmão, sem poder avançar, recuar ou fazer qualquer movimento, sendo assim castigados os dois orgulhosos, tá? O irmão mais velho e o segundo. Passados muitos dias e vendo... Peraí, deixa eu ver se eu acho meus óculos. Ah, tá aqui. Ó, passados muitos dias, né? De longe eu enxergo só de óculos, tá? Então, continuando, ó. O jovem príncipe montou seu cavalo. Bom, não. Bom, assim o príncipe acabou entalado nas barrancas, como outro irmão, sem poder avançar e também não podendo recuar ou fazer qualquer movimento, sendo assim castigados os dois orgulhosos. Passados muitos dias, vendo que os irmãos não voltavam, o filho mais moço foi pedir licença ao pai para ir buscar a água da vida. O rei não queria consentir, mas, ante as insistências reiteradas do moço, foi obrigado a ceder. O jovem príncipe montou em seu belo cavalo e partiu. Quando encontrou o anão na floresta, que lhe perguntou aonde ia com tanta pressa. O jovem, que era delicado e amável, deteve o cavalo, dizendo: vou em busca da água da vida, o único remédio que pode salvar meu pobre pai, que está à morte. Sabes onde se encontra?
Perguntou o anão. Então o anão perguntou pro mocinho, né? Pro jovem príncipe. Você sabe onde se encontra essa tal água? Água da vida? Perguntou o anão pro príncipe. Aí o príncipe, né? Que era o mais gentil dos três. Respondeu o príncipe, eu não sei onde está, onde se encontra. Pois bem, já que me respondeste com tanta amabilidade, disse o anão, vou indicar-te o caminho que deves tomar. Ao sair da floresta, não te metas pelo desfiladeiro, que vires pela frente, vira à esquerda. Depois de dias e dias de marcha, encontrarás diante de ti um castelo encantado. E é no pátio desse castelo que se acha a fonte da água da vida. O castelo está fechado por um grande portão de ferro maciço, certo? Mas basta tocá-lo 3 vezes com esta varinha que te dou para que se abra de par em par. Assim que entrares, terá 2 leões enormes prestes a lançarem-se sobre ti para te devorar. Atira-lhe estes 2 bolos para apaziguá-los, aí corre ao parque do castelo e vai buscar a água da vida antes que soem as 12 badaladas, senão o portão fecha-se e tu ficarás lá preso. O príncipe agradeceu gentilmente ao anão, pegou a varinha e os 2 bolos e se pôs a caminho. E, conforme as suas indicações, chegou diante do castelo. Com a varinha mágica, bateu 3 vezes no imenso portão e este abriu. Abriu-se. Ao entrar, os 2 leões arremessaram-lhe contra ele de bocas escancaradas, mas apaziguou-os, atirando-lhes os bolos. E assim, não sofreu mal algum. Antes de dirigir-se à fonte da água da vida, o príncipe não resistiu à tentação de ver o que havia no interior do castelo, cujas portas estavam abertas. Galgou a escadaria e entrou. E entrou. E viu uma série de salões grandes e luxuosíssimos. No primeiro deles. Saúde! Nos salões, né? Luxuosíssimos, né? No primeiro deles, viu imersos em sono letárgico uma multidão de fidalgos e criados. Sobre uma mesa, avistou uma espada. E um saquinho de trigo. Teve um pressentimento que esses objetos lhe poderiam ser úteis e levou-os consigo. Passando de um salão para o outro, no último, deu com uma princesa de beleza deslumbrante, a qual se levantou e disse-lhe que, tendo conseguido penetrar no castelo,
destruiria o encanto que pesava sobre ela e todos os sustos do seu reino. Mas o efeito do encantamento só cessaria mais tarde. Dentro de um ano, dia por dia, disse ela, se voltares aqui, serás meu esposo. Depois, indicou-lhe onde estava a fonte da água da vida e despediu-se dele, recomendando-lhe que apressasse para poder sair do castelo antes de o relógio da torre bater as 12 badaladas do meio-dia. Porque nesse momento exato, os portões se fechariam. O príncipe percorreu em sentido inverso os numerosos salões por onde passara, até que um deles viu uma belíssima cama com as roupas muito alvas e recendentes. Como estivesse cansadíssimo da longa caminhada, sentiu-se tentado a descansar um pouco. Deitou-se para tomar um breve repouso e adormeceu. Felizmente, mexeu-se e fez cair do chão a espada que colocou ao seu lado. O barulho despertou-o em tempo, pois, perdendo a hora, ficaria prisioneiro no castelo. Levantou-se depressa. Faltava apenas um minuto para o meio-dia e mal teve tempo de correr ao parque, encher um frasco com a preciosa água e fugir, transpondo os batentes da entrada. Soou o relógio dando meia-noite. O portão fechou-se com estrondo tão rapidamente que ainda apanhou um tacão do príncipe, arrancando-lhe uma espora. Acho que ele raspou, né? E caiu uma espora do sapato dele. O príncipe estava no auge da felicidade por ter conseguido a água milagrosa que salvaria a vida de seu amado pai. E ansioso de ver-se no palácio, pulou sobre a sela e partiu a galope. Na floresta encontrou um anão, no mesmo lugar, o qual, ao ver a espada e o saquinho de trigo, lhe disse: fizeste bem em guardar este precioso tesouro. Com essa espada poderás sozinho vencer os exércitos mais numerosos, e com o trigo desse saquinho terás todo o pão que quiseres, e nunca se lhe verá o fundo. Sério? Encantado por conhecer os dons prodigiosos da espada e do saquinho, estava, contudo, apoquentado com a ideia da desgraça dos irmãos. Perguntou o anão se não poderia fazer algo por eles. Posso, respondeu o anão. Ambos estão um pouco distantes daqui, entalados entre barrancas muito apertadas. Amaldiçoei-os por causa do seu orgulho e insolência. O príncipe rogou encarecidamente que lhes perdoasse e os libertasse, e tanto insistiu que o anão cedeu às suas súplicas. Mas advirto-te que se arrependerás, disse o anão. Não te fies nele. São de mau coração. Liberto-os apenas para te ser agradável. Assim dizendo, o anão fez as barrancas se afastarem, deixando os
entalados em liberdade. Pouco depois, reuniram-se ao irmão que os estava esperando, muito feliz por os tornar a ver. O príncipe logo lhes narrou as suas aventuras e disse-lhes que daí a um ano voltaria novamente ao castelo para desposar a maravilhosa princesa e reinar com ela sobre um grande país. Depois, puseram-se os três a caminho de regresso para casa. Atravessaram um reino que estava assolado pela fome e pela guerra. Estando o rei já desesperado de poder salvar-se e a seu povo, o bom príncipe então confiou ao rei o saco de trigo e a espada mágica. Com esses objetos, o rei conseguiu derrotar os exércitos invasores e encher todos os celeiros até ao forro do precioso cereal. O príncipe tornou a receber a espada e o saquinho, e os três irmãos continuaram na viagem. Para encurtar caminho e rever mais depressa o pai, resolveram tomar um navio. Durante a travessia, os dois irmãos mais velhos, devorados de ciúme, começaram a conspirar contra ele. Nosso irmão conseguiu a água da vida e nós não. Com isso, nosso pai o promoverá a herdeiro único do trono, que deveria ser nosso, e a nós nada tocará. Então juraram perdê-lo. De noite, quando ele dormia a sono solto, furtaram-lhe o frasco e substituíram a água da vida por outra salgada. Tentaram também roubar-lhe a espada e o saquinho de trigo, mas quando ia apoderar-se deles, os objetos desapareceram de repente. Quando chegaram em casa, o jovem correu para o pai e apresentou-lhe o frasco para que bebesse e logo ficasse bom. O rei mal engoliu alguns goles daquela água salgada, achou o gosto horrível, piorou sensivelmente. Estava ele se lastimando quando chegaram os dois filhos mais velhos e acusaram o irmão de ter querido envenenar o pai. Eles, porém, traziam-lhe a verdadeira água da vida e lhe ofereceram. Apenas bebeu alguns goles, pôde logo levantar-se do leito, cheio de vida e de saúde, como nos tempos de sua juventude. O pobre príncipe expulsou da presença do pai, o pobre príncipe expulso da presença do pai, entregou-se ao maior pesar. Os dois mais velhos vieram ter com ele e, rindo e mofando, disseram-lhe: pobre tolo, tu tiveste todo o trabalho e conseguiste encontrar a água da vida, mas nós tivemos proveito. Devias ser mais esperto e manter os olhos abertos. Enquanto dormias a bordo, trocamos o frasco por outro de água salgada e poderíamos, se quiséssemos, ter-te atirado ao mar, mas nos livramos de ti. Se quiséssemos, teria te jogado ao mar para nos livrarmos de ti. Mas tivemos dó. Livra-te, contudo, de reclamar e contar a verdade ao nosso pai, que não te acreditaria se tiveres uma só palavra. Não nos escapas. Se disseres uma só palavra, não nos escapas. Perderás a vida. Também não penses em ir desposar a princesa daqui a um ano. Ela pertencerá a um de nós dois. Que irmãos maus, né? O rei estava muito zangado com o filho mais moço, julgando que tivesse querido envenenar. Convocou, portanto, os seus ministros e conselheiros e submeteu-lhes o caso. Foram todos de opinião que o príncipe merecia a morte, e o rei decidiu que fosse morto secretamente por um tiro. E, partindo o moço para casa, sem suspeitar de nada,
um dos criados do rei foi encarregado de o acompanhar matá-lo na floresta. Quando chegaram ao lugar destinado, o criado, que era o primeiro caçador do rei, estava com um ar tão triste que o príncipe indagou a razão daquilo. "Que tens, caro caçador? Proibiram-me falar." "Mas devo dizer tudo", respondeu o caçador. "Diz então o que há." "Nada temas. Estou aqui por ordem do rei e devo matar-vos." O príncipe sobressaltou-se, mas disse: "Meu amigo, deixa-me viver. Dar-te-ei meus belos trajes em recompensa e tu me darás os teus, que são mais pobres. Da melhor boa sorte", disse o caçador. "É preciso que o rei julgue que executaste as suas ordens. "Da melhor vontade", né? Disse o caçador. Então, ele aceitou a proposta do príncipe, né, de trocar os trajes. "É preciso que o rei julgue que executaste as suas ordens", disse o príncipe. "Senão a sua cólera recairá sobre ti. Vestirei essas pobres roupas feias e tu levarás as minhas como prova de que me mataste. Em seguida, abandonarei para sempre este reino." Assim fizeram. Pouco tempo depois, o rei viu chegar uma embaixada faustosa do rei vizinho, incumbida de entregar ao bom príncipe os mais ricos presentes em agradecimento por ter ele salvo o reino da fome e da invasão do inimigo. Diante disso, o rei pôs-se a refletir: "Meu filho seria inocente?" E comunicou aos que o serviam: "Como me arrependo de o ter mandado matar. Ah, se ainda estivesse vivo." Então, encorajado por essas palavras, o caçador revelou a verdade. Disse ao rei que o bom príncipe estava com a vida, mas em lugar ignorado. Imediatamente, o rei mandou um arauto proclamar em todo o país que considerava o filho inocente e que desejava imensamente que ele voltasse para casa. Mas a notícia não chegou ao príncipe. Encontrara seu amigo anão, que lhe dera ouro suficiente para poder viver como um filho de rei. Nesse ínterim, a princesa do castelo encantada, que ele livrara do sortilégio, mandara construir uma avenida toda calcetada com chapas de ouro maciço e pedras preciosas, a qual conduzia diretamente ao castelo, explicando aos seus vassalos: "O filho do rei, que será meu esposo, não tardará a chegar, virá galope bem pelo meio da avenida, mas se outros pretendentes vierem cavalgando à beira da estrada, expulsem-nos a chicotadas." Com efeito, dia por dia, um ano depois do jovem príncipe ter penetrado no castelo, o irmão mais velho achou que podia apresentar-se como sempre salvador e receber a princesa como esposa, por esposa. Ao atravessar o portão e vendo aquela avenida calçada no meio de ouro e pedrarias, não quis que o cavalo estragasse com as patas tanta riqueza que ele já considerava suas, e fez passar o animal pelo lado de fora. Mas, quando chegou diante do portão do castelo, dizendo que era o noivo da princesa, todos riram e depois correram de lá a chicote. Depois, pouco tempo depois, né, vinha também o segundo príncipe e, quando chegou à entrada do castelo, vendo todo aquele ouro e joias, pensou que seria um pecado arruiná-los. Deixou, portanto, o cavalo galopar pelo lado esquerdo e apresentou-se como sendo o noivo da princesa,
teve a mesma sorte que o irmão mais velho. Foi corrido a chicote. Estão gostando da história? Tá comprida, né? Tá longa. Espero que gostem. Não se esqueça de deixar o seu like, por favor, para que este vídeo seja mais divulgado na internet. Estava justamente findando o ano estabelecido e o terceiro príncipe resolveu deixar a floresta para ir ter com sua amada e ao seu lado esquecer suas mágoas. Pôs-se a caminho. Só pensava na felicidade de tornar a ver a linda princesa. E é tão embebido que nem sequer viu que a estrada estava toda coberta de pedras preciosas. Deixou o cavalo galopar pelo meio da avenida e quando chegou diante do portão do castelo, este foi-lhe aberto de par em par. Soaram alegrias, fanfarras e uma multidão de fidalgos saiu para recebê-lo. Dentro em pouco apareceu a princesa, deslumbrante de beleza, que o acolheu cheia de felicidade, declarando a todos que ele era seu salvador e senhor daquele reino. E as núpcias foram imediatamente realizadas em meio às esplêndidas festas. Depois, terminadas as festas, que duraram muitos dias, ela contou-lhe que seu pai o havia proclamado inocente e desejava vê-lo de novo. Acompanhado da rainha, sua esposa, ele foi ter com o pai e contou-lhe tudo quanto se passava, como fora traído pelos irmãos e como esses o obrigaram a calar-se. O rei, extremamente irritado contra eles, mandou que seus arqueiros os trouxessem à sua presença a fim de receberem o castigo merecido. Mas, vendo suas maldades descobertas, eles tinham tomado um barco tentando fugir para terras longínquas, para aí esconderem sua vergonha. Não conseguiram. Sobreveio uma tremenda tempestade que tragou o navio e eles pereceram miseravelmente. Eu sou Brisa Sócio. Inscreva-se no canal e dê o seu like, please. Saúde a todos. Proteja-se do coronavírus. Assim. Certo? Com uma proteção adequada ao saírem de suas casas. Ao chegar, lave bem as mãos. E beijo a todos. Assalamu alaikum. Bye. E até o próximo momento de leitura. Tchau. Bye, bye.